No dia 30 de junho comemora-se o Dia Mundial de Redes Sociais em todo o mundo. Em Portugal, este dia também vai ser festejado através de uma sessão presencial em Braga, no Factory Espaço Cowork, e também online, em direto. Portanto, tanto pode assistir a este evento totalmente online, como pode vir presencialmente, e também haverá um momento apenas com transmissões online. O evento começa às 10 da manhã e acaba às 6 da tarde. Basta inscrever-se em socialmediaday360.com/2015 para poder obter o seu bilhete para online ou presencial. Para ver online em direto todo o dia, basta aceder a socialmediaday360.com/2015online. Vamos ter oradores de vários temas. Virgínia Coutinho, que vai nos falar sobre o Facebook. Pedro Caramês, que vai nos falar sobre o LinkedIn. Vasco Marques, sobre video marketing. Depois vamos ter também o Ivo Madaleno, que vai nos falar sobre o Instagram, e o João Miguel Lopes sobre o storytelling. Portanto, serão temas diversificados, temas muito interessantes. Para quem vier presencialmente, vai ter também o sorteio de um livro e também vão haver algumas experiências fora do normal relacionadas com fotografia e também vai haver um convívio no final do dia, também em Braga, no espaço de Factory. Portanto, inscreva-se neste evento, junte-se a nós a esta festa das redes sociais e estaremos à vossa espera, seja online ou presencial. Inscreva-se já, é totalmente